Joaninha é o nome comum dos insetos coleópteros da família das Coccinellidae, Coccinellideus. As espécies desta família, geralmente, têm o corpo semiesférico, com élitros vermelhos sarapintados de manchas pretas, embora haja de outras cores. Assumem particular relevo na agricultura biológica, como predadoras de pragas agrícolas, porquanto desempenham funções de controle biológico, alimentando-se de ovos e larvas de outros insetos e influindo de forma direta no ecossistema. Há muitas espécies desta família, que podem ser confundidas com as de outro grupo de besouros pequenos e coloridos. A família dos Crisomelidae.